Já mudei a música, boia! A dança, só a dança! Eu quando fui lá na China, já que já me ensinou assim. Eu quando fui lá na China, já que já me ensinou assim. Amigo, me pega a como? Dá sim? Eu quando fui lá na China. Eu quando fui lá na China. Ei, mete casaco. Tira casaco. Esse é efeito da quarentena. Efeito da quarentena. Esse é o quadradinho. Esse é o quadradinho do chinês. Do chinês? É como? Tá. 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 Efeito da quarentena, não tem como. Eu quando fui lá na China, já te chamo, se não assim. Amigo, mete casaco. Efeito da quarentena, ble. É, mete casaco. É, tira casaco. Família, como então, família? Bete atrás de bete. Bete atrás de bete, família. Eu, quando fui lá na China, já que já me ensinou assim. Tem um som, quando eu gosto, porque tá batendo em Moçambique. Qual é o seu nome? Baby, tu e eu, ninguém vai nos separar. Meu amor, eu vou te amar até ficar gaga. E apesar da tua família não gostar. Anda som. Lembra de quem? O The Blaze, negro chato. O The Blaze, dá de parabéns, mas esse som aqui mesmo tá partindo a cabeça. Grande balança. Bete atrás da minha. Neru nos acorda já. Neru nos acorda com esse som. Bete atrás da minha. Neru nos acorda já com esse som. Baby, tu e eu, ninguém vai nos separar. Meu amor, eu sou. Agora até fica chegar. Meu amor, e apesar. E tua família não gostarem. Eu tenho medo de não gostarem. Eis aquela família já, ué. Aquelas mães que. As mamães que escolhem o marido para filha. Você mora com gente chamada doer assim. Mas é assim não. Essa aqui. Não vai levar lado nenhum. Isso aqui não tem dinheiro, não. Teu coração é que manda. Depois vai deixar. Depois, depois vai deixar sai, aquela aí. Vai, vai ver o que ele deixaste. Ficou famoso. Porque boas demônios fizeram mesmo isso. Não. Antigamente não tínhamos nada. Éramos já boas feios. As boas nos ignoravam. Já boas demônios. Já porque não. Esses não. Agora. Samo bonito. Maximiliano. Não, é que te sou eu. É? Eu aquele sou, que vem Angola não dele que? Eu sou o Lari. Eu sou o quê? Sou o quê? Sou o Egipto. É, mano. Neru já em boa, já em Viena, já estão lhe ignorar já. Quem é você? Você é quem? Ei. Eu que sou americano, vai falar quem sou eu, tá bom? Neru já. Abregui, não, quem é você? Não, você não. Ei. Aí um pouco que lhe ignoravam já antigamente, boa, já o americano. Ei. Só viram o cantor. Amigo, tem cocô no cu. Ele, ele. É bom, gosto de da barra. Que não, você não. Nós agora já estamos um dia. Ela é tua vizinha. Foi a minha vizinha. Aquela mesmo, você sabe. Ei, mano. Eu em casa, tipo, tenho sacos de não. Oh. Vocês já me deram muito não, mano. Eu. Eu já me. Eu tenho um saco, tá vendo? Saco mesmo, saco de não. Não, não, ei, não. Que namorar contigo, não. Oi, não. Ei, saco mesmo de não, mesmo tanto tempo, três sacos de não em casa. Ou quatro sacos mesmo de não. Você tem pelo menos uns 50 não em casa? É muito. Cheio, né? Fala a verdade, mano. Cheio. Cheio muito. Tipo. Não, pelo menos uns 50 não tem, já 70 não. Tens em casa? Não, eu tipo, nunca me deram nada. Cheio, me batem. Me batem.
me batem. Tu diz sim, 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 quer namorar contigo, sim, quer namorar contigo, sim. Naquele tempo de pedir namoro, agora que eu tava pedindo mais namoro, agora mesmo, mas te gostei. Falando em velhos tempos. Em velhos tempos, agora não, eu estudei. Naquele tempo de pedir namoro, agora ninguém me pede namoro, aí te gostei. Como é que é, boa? Você diga como? Você diga como, Nero? Como você diga? Fala linda. Você diga como? Você diga como? Começa de como? Naquela altura era só gostei de ti, você gostou de mim, vamos ficar juntos. Naquela altura, mano. Mano, você é tipo uma árvore. Naquela altura também era mais com as primotas, John. Mano, é naquela altura assim. E passar já o final. Naquela altura assim. Ué, naquela altura assim, mano. Você é tipo uma árvore. Que tá no meu. Xê, mano. Você tipo. Você manda carta, Neru. Tá mandando as cartas? Xê, John. Manda carta, mano. Tipo, tá mandando, tipo, tá dadíssimo. Mas é carta. Quando eu te vejo, meu coração dispara. Meu coração dispara. E bate no embondeiro. Depois me volta. Mano. Era fitinha sério. Moça, só te olhei. Minha vista saiu, voltou. Mano. Olá, moça. Tu és tipo uma... Epa, tu és... Olá, moça. Epa, tu és muito linda. Epa, tu és... Epa. Ei, mano. Você tá vendo, tá a mandar as dicas. Depois, no fim, não quero namorar consigo. Já gastaste bora, boa de verso. Carta, atrás de carta. E não. Era muito... Naquele tempo era muito não. Quer namorar contigo? Não. Epa, tu não. Epa, tu és feinho, não. Agora já estamos crescidos. Boa, te gostei. Qual é a ideia? Te gostei mesmo. Vi a tua pose mesmo. É pra te curtir mesmo. Te curti, é pra te curtir mesmo. Qual é a ideia, mano? Quer estar contigo? Qual é a ideia? Moras aonde? Bita, atrás da bita. Eu tô já bastado. O número de telefone acabou. Quando botar já o número, já tá namorado. Se você não está dando o número ainda, tá bom. Não deixa o número e que é, tá num. Basta dar o terminal e estamos já. É, já tá fixe. É mentira, Américo. É verdura. É, mas cheira muito não, mano. Três sacos. Não, tenho mesmo três sacos e meio de não em casa. Três sacos mesmo e meio de não em casa mesmo tenho. Mano, aquele tempo. E hoje em dia? Não, hoje em dia essas croque cuia já, mano. Tem Lamborghini em casa. É. Já, não tem mais como, esse já não tem. Não tem como mais, hoje. Já não tem. Esse é mais me. Esse é mais me falar porque não, não quero, é difícil já. É difícil tem um, já. Tem um ponto. Já tem mulher. Não estamos falando, estamos falando da doença, até vivo já falar tudo. Não, então você. Estamos falando dos passados, não. Sim, mas eu disse que agora. Não, estamos falando dos não. Do presente. Você não. Falou no presente agora, às vezes que eu disse também tens mulher, é normal. Sim. É muito normal você admitir que tem mulher. Oh. Minha gata. Minha gata, fala até a minha mulher. Oh. Nero, você tem mulher? Tem. Não, não tem mulher. Tem namorada, não meteu sua nele. Você é feiticeiro, vai lá vendo. Oh, não me deixa. Calma, uma mulher fica como? Quando já são marido de mulher, como é que é? É pra não sabe. Quando casam? Só. Não casaste? Já se considera? Não, nem assim, não se considera nada. Ainda nem tua mulher. Não me deixa nele. Quando meteu a nele. Muito bem. Quando meteu a nele, bum mesmo. Tá tranquilo mesmo, já. É considerado. Já não, eu quando vejo monami já sou mulher. Já sou marido de mulher. John, se você é o Tobit, já tá. Então não é tua mulher. Não, namorada. Então, hoje em dia você vai ver mais velho, chamar mais namorada. Oh. E como então? Hoje em dia é mais namorada. É namorada. John. Você tem filho. Yeah. Mas mulher ainda não tens. Você tem. Seria mais absurdo? Tenho namorada, não tenho mulher. Como sabe tanto sobre você? Não tenho mulher, não tenho filho. Mas a idade está a bazar. Daqui a mais algumas, mais um tempo, vamos já na casa dos 30, então ficar mucota, já. Nem mucota.
podemos dizer que sim. Por quê? Sabe, eu estava com ele quando ele... Nero tá aqui a falar, não, já tem mulher, não tem. Não, falando, eu tô certo. Falando, eu tô certo. Aqui. Tá onde, tá onde? Aqui tô certo, não tem mulher, mano. Você tem que casar pra ser tua mulher. Você sabe disso? Oh, esquece isso, oh, John. Me falasse, agora tá fugindo. É, John. Tá onde? Aqui já passou o poder. Calma, calma, eu vou fazer uma aqui desse, calma. Reboleixo, fala o nome da tua mulher, você é? Você também não tem mulher. Você também. É isso que você pode falar. Quer pra não te falar, né? Você coisa pra não te falar, não queremos te falar. Olha já, ué. Grande as cor, não olha. Essa aqui aparecer, né? Essa aqui que escreveu isso. Essa aqui aparecer, né? Tá no mora aqui a brincar bem. Já tá começando a faltar respeito, tá vendo? Depois quando falo até mesmo com vocês, depois querem começar a fazer screen, pra começar a fazer. Não faz isso, mano. Tá, mas quer brincar com vocês? Falta respeito, grande. Não faz isso, mano. É, eu não só queria isso, pessoal. Tá vendo? Queremos só pra faltar respeito, tá percebendo? Não faz isso, mano. Tamo aqui a brincar. Se bem que as coisas não estão aí bem, mesmo por causa do corona, mas estamos aqui a reinar uma beca, né? Mas não fala mais esse mambo, mano? Ei. Às vezes é uma mana. Não faz esse mambo, já? Isso é feio, já? O que possa ser feito, temos que fazer. Mana, sim. Sim. Olha, eu... Gosto muito de criar coisas. Você isso, gosto muito de quê? Sim. Que vai vir responder, Rebolha? Rebolha, já responde esse moço aí que falou que não somos grandes cornos, por favor. Rebolha, já que vai te responder. Gosto muito de criar quebe. Fala, mas também foi responder, ué. Você vai nem falar já, uou. Não vamos te falar nada, nem vamos chamar teu nome. Uou. Pra chamar o nome dele já, ué. Uou. Não vamos chamar teu nome, uou. Não vamos chamar teu nome, uou, pode falar. Nem vamos lhe remover. Nem vamos lhe remover para quê? Tem que ficar mal ali, vamos lhe remover como? Temos uma filha. Não vamos chamar o nome dele. Queja pau, ué. Rebolejo, responde lá ele. Mano. Gosta muito de intriga, mesmo só, ué. Essa aqui vou lhe bloquear, Vou lhe procurar, vou lhe bloquear essa aqui. Essa aqui vou lhe procurar, Bum, mesmo, bum. E aí, mesmo assim, bum! Tá vendo? Essa aqui vou lhe bloquear, vou lhe bloquear essa aqui. O que você fez? Vou te bloquear mesmo, vou te procurar bem mesmo. Então, vou te bloquear mesmo bem. Neru vai também te bloquear, bum! E aí, vamos te bloquear mesmo, bem mal mesmo. Você não tem respeito. Essa aqui, vamos lhe bloquear bem mal mesmo, já. Vamos lhe bloquear mesmo, já. Vamos lhe bloquear, daqui a pouco. Não podemos esquecer o nome dele. Vamos lhe procurar mesmo, tá vendo? Vamos lhe bloquear mesmo. Bum mesmo, já. Vamos lhe bloquear mesmo. Nossa energia também. Não vamos esquecer. Tudo bem, pessoal. Yeah. Não liga. Danilo, vamos lhe bloquear, vamos lhe procurar. Vamos lhe procurar. Não. Não, vamos lhe bloquear, mas vai gritar assim. Bum! Vai gritar bum! Ele não tem respeito. Ele quer só mesmo fama. Parece que veio se encontrar com ele. Bom, você deveria ir atrás dela, dessa viúva, e falar com ela. Se o Jackson estiver certo sobre ele, talvez ele saiba mais sobre o comportamento estranho dos lobos. Talvez ele tenha de todo mundo. Tá legal. Me liguem assim que encontrarem eles. Tudo bem. Boa sorte.